Eu acho essa história de anjo um exagero, sabia? Exagero por quê? Eu acho justo. Afinal, a gente nunca foi anjo. Sem contar que isso é muito batido. Vamos dar mais um pouquinho, não? Vai ser esse? Vai. Parece bom. Uhum. Essas árvores fazem uma sombrinha ótima. É. Mas será que não é um pouco úmido? Tá com medo de pegar um resfriado? É. Essa parece boa. É. Eu gosto de igreja assim, bem tradicional. Essas igrejas modernas não encontro nada, mas parece jovem. Muito bonita, mas você não teria uma música assim, um pouco menos melancólica? Tenho, claro. A tocada e a fuga do Bach é ótima. Essa me parece um pouco grandiosa demais. É, o senhor não teria uma música nem tão melancólica, nem tão grandiosa? Alguma coisa mais, menos... já sei, o de sempre. Também é minha preferida. Que bom que vocês gostaram. Vou ter muito prazer em tocar para vocês quando chegarem a hora. Vocês vão pagar bem, tá? Vai demorar muito? Não sei. Você tá com medo? Um pouco. É. Essa espera que me dá agonia. Tem que ter paciência. Um dia ela chega. Mas o que a gente faz enquanto ela não vem? Hã? O que a gente faz enquanto ela não vem? Esse é o problema. Spend all your time waiting for that second chance. And it's hard at the end of the day. I need some distraction. Oh,